home down there? Good question. I suppose you're fucked. Nossa, que da hora. Vai lançar amanhã o Hot Dogs? Foda. Quanto que tá o Hot Dogs? Pra PS3? Com certeza, velho. Arthur, acertei o helicóptero. Sério? Aham. Eu vi no trailer que ele para o trem assim, sei que eu vou comer, mas eu vou comer, já volto. Oi. Vamos ver o que acontece agora. O que acontece quando você morre? A few inches later. Right. I can't believe how many flag ops are there. You can't be wrong. Someone's gonna...